merda, rapaz. Joguei maravilhoso. É, tem que cancelar, cara. Com soco mesmo, igual você falou. Salve ela aí, beleza? Não, no caso eu posso tirar depois essa música. Na hora que for lançado o vídeo, eu posso remover a música. Isso daqui é só na live mesmo.
Olha lá, quebrado, ó.
Eu não deixo com as músicas não, é só na hora da live. Nem dando pra escutar o áudio. Eu vou tirar aqui, ver se vocês conseguem escutar melhor. Conseguem escutar melhor falando aqui, beleza? Costa, é, hoje eu fiz a live mais cedo, cara. Salve aí, tudo jóia, Sueli? Como é que você tá? É, eu sumi, tô fazendo live de vez em quando aqui. Salve Daniel Santos, salve rapaziada. Pegar o Nightwolf, deixa eu ver outro personagem. Deixa eu pegar o Kino. Yeah!
Boa noite, rapaziada. De vez em quando eu faço ali, salvei Portugas, Rafael Santana. Deixar os X vídeos. Valeu, isso, Hélio. Tô tentando aqui, né? Tô apanhando um pouquinho, mas faz parte. Final, deu uma corridinha assim, já mandou um brado, porque senão já era. Oh,
Pertinho, né, Sueli? Moro pertinho. No Rio. Pegar Cabral. Ah!
essa Milena do... Daí o teu bichinho mesmo. Tá doidinho, Max. Tássio Fagundes. É, ele dá uma recuada. Aí quando eu vou pra frente, ele corre já fazendo agarrão. O que acontece? Tipo isso daqui, ó. Fica recuando. Olha lá, ele faz isso. Fica recuando aqui, ó. Tipo, aí ele vai e ataca, ó. Ó. Só recuando assim. Yeah.
Salve, Thiago. Boa noite, cara. Round 1. Fight! Ha ha ha!
Quebrar o cara punch dele. Round 1. Fight! Yeah.
Round 2. Fight! Salve aí, Rafael Santos. Round 1. Fight! Round 2.
Alguém aí tá disponível pra jogar, pessoal? Vou criar de novo a sala. Vou passar a rede aqui, quem quiser entrar. Essa daqui, ó. Rede. Pera aí. Rede MK. Deixa eu ver a rede aqui. É, rede Top MK. Rede Top MK. Senha 1231, pessoal. Quem quiser entrar para jogar. Tem muita gente que acha que quando eu tô fazendo a live aqui, né, jogando versus inscritos, eu tenho que ganhar toda vez, mas cara, não é assim não, tô jogando brincando aqui. Aí sempre tem um pessoal aqui que vem aqui e tal, pra mostrar que sabe jogar. Eu acho que a gente tem que jogar por diversão, não só pra ganhar, entendeu? O Adailton ganhou por mérito dele, entendeu? Igual o Alaric ontem ganhou de mim. Mas vai ter momentos que eu vou ganhar também. Se for pra jogar sério, eu jogo. Só que eu tô jogando brincando aqui, pessoal. E olha que eu tô fazendo live ainda, hein? É difícil você falar, né? Falar e jogar ao mesmo tempo. Salve aí, Alan Cardoso. É assim mesmo. Aqui, eu vou criar a rede aqui, pessoal. Quem quiser entrar, fica à vontade. Oh, salve aí, Jefferson Silva. Então, quem for entrando, quem já jogou comigo, dá oportunidade para outras pessoas entrarem aí, pessoal. Não tem ordem, não. Só entrar. Quem entrar primeiro... Beleza? Valeu, Edailton, pelas lutas, cara. Um abraço pra você e fica com Deus. Essa tática aqui, pessoal, tá chato.
Não, aqueles Mortal editado. Eu não jogo, cara. Eu jogo mais os clássicos. Salve, Fernando. Boa noite. Salve, Leonardo Silves. É, Leonardo Alves. É, o pessoal tá evoluindo bastante, né? E outra coisa, você que não joga direto, às vezes, fica difícil você competir com alguém que joga direto. O cara tá lá jogando com os caras treinando, aí você joga só de vez em quando, é mais difícil. Não dá pra disputar, né? Rapaziada, deixa o like aí pra fortalecer o canal. Se inscreva no canal se você gostar, claro. Salve aí, Alessandro. Beleza? Round 1. Fight! Round 3, fight!
Mais os dois flechas com soco alto. Galera aí que jogava no teclado também, cara. São poucos que jogam, né? Geralmente joga no controlinho, né? Tem algumas pessoas que gostam de jogar no controle de arcade, né? Agora só tô de reptile agora. Ó o macetinho, ó. Mandou a bola mais lenta, ó. Fight!
pegar a Kitana, personagem que eu não escolhi ainda. Salve aí, Kael Gamer. Cara, eu não tô contando, mas tá bacana as lutas. Salve aí, Gabriel Barbosa. É, Ronald Barros. Salve aí, galera. Salve aí, rapaziada aí. Fight!
mais uma com ele aqui pra gente dar uma revisada no pessoal. Ah, você tá falando o bug, né? O bug do Syrax, inclusive, né? Bugado tudo. Valeu, maninho, pelas lutas, foi show de bola. Vou criar de novo aqui. Agora, pessoal, vai ser o Lionel. Deixa eu ver se ele tá online aqui. Ele quer jogar muito comigo aqui na live. Vou criar, rapaziada. Deixa o Lionel entrar. Deixa ele entrar aqui na sala. Valeu aí, John, pelas lutas, cara. Agradeço aí. Salve, Leandro Oliveira. E rapaz, tem problema não. Só pra brincar mesmo. Não tá valendo nenhum troféu, não. É o Lionel Messi. A rede é essa daqui, ó. Só que tá tudo cheio já. Só ver o carneiro. Vou
ter que criar outra sala depois. Parado aqui. Acho que deu desenho. Salve aí, boa noite, Fábio Cara é online. Tô utilizando aqui a versão do Super Nintendo, cara, os anéis 1.36. Salve aí, Leandro Oliveiras. Então, cara, a rede tá toda cheia aqui. E eu não vou ficar muito tempo aqui não, pessoal. Quem conseguiu jogar comigo agora, beleza. Se não, quando eu for abrir live de novo, entendeu? Aí pode jogar a galera que não participou ainda aqui do meu canal. Round one. Tranquilo, quem jogou aí, ó, se quiser sair da rede, só pra quem quiser jogar, entendeu? Yeah.
Passar a rede aqui. Galera, quem jogou, eu vou tirando aqui, tá? Quem jogou comigo. Pois qualquer coisa eu crio outra rede, beleza? Deixa eu ver aqui, rede top. Tá? Essa rede aqui, pessoal, 100, 1, 2, 3, 1. Tá parado aqui, cara. Acho que deu deslink. Esperar reiniciar aqui, acho que travou. Travou. Online é isso, né, galera? Aquelas que trava pra caramba. Aí, travou tudo. Travou tudo, galerinha. Tem que fechar aqui. Aí, rapaziada, faz o seguinte, então. Quem não jogou ainda comigo, depois eu vou abrir outra live. Eu vou, vou aproveitar, vou encerrar a live agora. Beleza? Vou jantar, que eu tô com muita fome. Mas aí depois eu vou fazer outra live aí versus inscritos aqui do canal. Ou quem não é inscrito também. Quem quiser entrar, fica à vontade. Beleza, pessoal? Então agradeço a presença de todos aí. Tá bom? Fiquem com Deus, galera. Um grande abraço aí. Valeu, rapaziada. Fui, hein?